Olá, amigos, amigas, que bom podermos estar mais uma vez nesse encontro estudando a nossa bela doutrina espírita. Vamos pedir a proteção do mais alto para que sempre nos oriente, nos intua, para que tudo transcorra da melhor maneira possível, nós possamos transmitir os ensinamentos e nós possamos captar todos esses ensinamentos e colocá-los na nossa prática diária. Que assim seja. Hoje nós vamos falar sobre mais um capítulo do livro Laços de Afeto. Esse livro é de Wanderlei Oliveira, pelo espírito Hermance Dufaux. E nós vamos tratar hoje sobre o capítulo 18, e o título desse capítulo nos fala sobre a flexibilidade nos julgamentos. E eu achei muito interessante esse capítulo porque nós somos hábeis em julgar as pessoas, né? Em estabelecer rótulos já para qualquer pessoa ou para qualquer situação. Então vamos conhecer um pouquinho a opinião, o parecer da Hermance Dufaux quanto a essa flexibilidade nos julgamentos. Então, para começar esse capítulo, ela começa com uma citação de O Livro dos Médiuns. Ela foi buscar lá o apoio no Livro dos Médiuns, no capítulo 29, no item 335. E lá nós encontramos o seguinte: já vimos de quanta importância é a uniformidade de sentimentos para a obtenção de bons resultados, não é? Uma frase simples, mas que nos diz muito. Uniformidade de sentimentos, uniformidade de pensamentos para que a gente obtenha bons resultados. E isso é lógico, né? Quando nós não temos essa uniformidade, quando ficamos pipocando de assunto para assunto, de sentimento para sentimento, de pensamento para pensamento, é muito mais difícil nós criarmos essa harmonia para decidirmos sobre alguma coisa, especialmente sobre um parecer, sobre um veredito, sobre um julgamento. E aí o livro dos espíritos, do livro dos médiuns, desculpe, continua discorrendo que, consequentemente, então, tanto mais difícil é obter-se uniformidade de sentimentos, quanto maior for o número de pessoas. É lógico, um grupo pequeno de pessoas, essa uniformidade ela se faz mais rápido. Uma assembleia com um número maior de pessoas, essa uniformidade de pensamento é mais difícil de ser conquistada. Então, nas sociedades pouco numerosas, todos se conhecem melhor e há mais segurança quanto ao comportamento de cada um, de cada elemento que integra essa sua sociedade. Ela é pequena, são conhecidos já há algum tempo. O silêncio, o recolhimento são fáceis de serem conquistados durante essas assembleias, durante essas reuniões, como se tudo se passasse em uma família, um grupo pequeno, cada um conhece já um pouco melhor o outro, então há essa uniformidade, há essa coerência. Agora, já naquelas grandes assembleias, elas excluem essa intimidade. É muita gente, não tem condição de haver essa intimidade, né? Por quê? Por causa da variedade dos elementos que compõem essa assembleia. São de diferentes tipos, né? E elas são tão grandes, cresceram tanto, que elas exigem sedes especiais, recursos pecuniários, um aparelhamento administrativo que não é necessário num grupo pequeno. Então, olha, vai exigindo muito mais coisas. Consequentemente, essa uniformidade ela vai sendo dispersada, né? A divergência então dos caracteres, a divergência das ideias, das opiniões em assembleias grandes, nas grandes assembleias, ela se desenha assim melhor, essa divergência, essa, eu diria até conflito em certos casos, né? E ela oferece então essa divergência, esses conflitos, oferece aos espíritos perturbadores mais facilidade para semearem a discórdia. Então, num grupo grande, onde não há uniformidade dos pensamentos, dos sentimentos, o plano espiritual pode perturbar, não é? A chance é maior. Por quê? Eles não estão coesos. Então eu infiltro uma ideia aqui, uma outra acolá e acabo com aquela assembleia, não é? Quanto mais numerosa for essa assembleia, quanto mais numerosa essa reunião,
tanto mais difícil é conterem-se os presentes, fazer com que todo mundo haja de uma maneira igual, parecida, né, semelhante. Cada um dessa assembleia quererá que os trabalhos sejam dirigidos segundo o seu modo de entender. Ah, eu penso assim, eu prefiro assim, eu quero assim, né? A pessoa vai querer que o assunto dela seja tratado em primeiro lugar, seja aquele mais discutido, melhor discutido, e sempre prevaleça a opinião dela. O que interessa, ela vai expor. O que interessa ao outro não vai ter tanto significado para ele, né? Isso numa assembleia grande. E alguns julgam que o título de sócio de uma assembleia ali dá o direito de impor a sua maneira de ver. Ah, não, eu sou sócio, faço a minha contribuição, então vai ter que prevalecer o meu entendimento, a minha maneira de ver esse fato, essa situação. E daí, então, divergências, uma causa de mal-estar que acarreta mais cedo ou mais tarde a desunião. Isso é óbvio, né? E depois a dissolução daquela sociedade, quaisquer que sejam os seus objetivos. As pessoas que compõem essa sociedade, elas não se entendem e essa sociedade acaba sendo dissolvida, a dissolução dela, não é? Os grupos pequenos jamais se encontram sujeitos a flutuações. Um grupo pequeno, ele se entende muito mais rápido. Meia dúzia de pessoas é como se fosse uma família, a maior uniformidade. Então, a chance de dissolução de um grupo pequeno, ele é menor. Então, um grupo pequeno não sofre essas flutuações, de divergência de opiniões, conceitos. Já a queda de uma grande associação seria um insucesso aparente para a causa do espiritismo, e do qual os inimigos do espiritismo não deixariam de se prevalecer. Iam chamar a atenção, está vendo? Aquela sociedade, aquela assembleia se dissolveu por N motivos, por isso e por aquilo outro, não é? E a dissolução de um grupo pequeno, ela já passa despercebida. Um grupo pequeno parece que não vai fazer falta, parece, né, que não vai fazer falta. Então ela passa meio que despercebida. Mas quando um grupo pequeno se dispersa, outros ocupam o seu lugar, outros se formam, não é? Então, o Livro dos Médiuns nos diz que 20 grupos com poucas pessoas, 20 grupos que tenham 10 pessoas, cada desses grupos, eles obterão muito mais resultados, eles farão muita coisa boa do que uma assembleia de 300, 400 indivíduos. Então, às vezes, nós achamos que pelo número, pela quantidade, é que efetivamente vai obter resultado aquela assembleia, aquela reunião. Não, às vezes, pequenos grupos, né, eles tem um resultado muito melhor do que as grandes assembleias, né? Então, nós poderíamos dizer que, provavelmente, os membros de uma sociedade grande, né, que agissem daquela maneira que nós comentamos, cada um querendo prevalecer a sua ideia, a sua opinião, o seu voto é mais importante do que o do outro, as pessoas que assim agissem, elas não seriam verdadeiros espíritas. Por quê? A caridade e a tolerância são o dever primário que a doutrina, a nossa doutrina espírita, impõe aos seus adeptos. Sermos caridosos e sermos tolerantes, não é? Então, nós temos que ouvir, temos que discutir no melhor sentido. Por que que você pensa assim? Eu penso diferente? Qual o seu objetivo? Qual resultado vai chegar? Aparando as arestas para que a gente chegue num senso comum. Então, é perfeitamente correto nós dizermos que os que assim procedem, querendo impor, eles são espíritas apenas de nome, mas não de fato. Têm o rótulo de espírita, mas não agem como tais. Então, até aqui nós falamos sobre o Livro dos Médiuns, esse comentário que está lá no capítulo 29, no item 335. E a partir de todo esse comentário, a irmã Sidufo, nesse livro Laços de Afeto, ela começa a desenvolver esse assunto, flexibilidade nos julgamentos, né? Então, ela toma por base para discorrer sobre essa flexibilidade.
Então, ela nos diz que um assunto muito grave, um assunto bem oportuno nas questões da nossa vida interpessoal, da nossa vida de relação, são aquelas sentenças irredutíveis que nós costumamos lavrar relativamente aos outros no campo dos julgamentos. Nós somos expertos em lançarmos julgamentos, não é? E irredutíveis, sentenças irredutíveis. Ah, aquela pessoa é assim e ponto. Não quero discutir, não quero pensar, não é? Nós ainda não desenvolvemos uma capacidade suficiente para analisar o outro. Nós julgamos de imediato. Tempo para analisar, o que, que é isso, né? Nós não usamos esse tempo quando nós devíamos analisar o fato. Analisar aquele comportamento, tentar entender os porquês. Não, nós já nos arvoramos em juízes, julgamos, né? Então, nós não desenvolvemos ainda nenhuma capacidade para analisar o outro. Entendido aqui, o outro como o diferente de nós. Então, nós já apontamos o dedo para aquele diferente, aquele é o outro. Não tem nada a ver comigo, né? Então entendemos o outro como o diferente de nós. E ele é tão filho de Deus quanto nós, né? Nós devíamos parar, analisar, colocarmos, ela fala, de uma maneira autoritária, ou seja, usar a alteridade, nos colocarmos no lugar daquela pessoa. Por que ela fez isso? A situação que ela está vivendo é assim ou de uma outra maneira? Vamos encontrar um porquê. Não queremos justificar se for um ato falho, mas entender o porquê daquilo naquele momento, né? Nós ainda não estamos isentos daquelas lentes morais que classificam as diferenças que as pessoas têm como imperfeições e limitações. Então, eu vejo uma pessoa diferente de mim, agindo, falando, diferente de mim, eu já classifico isso como uma imperfeição, como uma limitação. Por quê? É um defeito, né? Se não é igual a mim, é imperfeito ou é limitado. Vamos parar e vamos pensar, né? Então, em razão disso e também por conveniência nossa, basta uma só atitude daquele nosso próximo, uma atitude infeliz, uma atitude equivocada daquele nosso próximo, né? Pela nossa ótica, essa atitude equivocada, nós achamos que ele agiu de uma maneira errada, de uma maneira equivocada. E daí nós decretamos já vereditos éticos que são rigorosos, adjetivos que nós colocamos para a pessoa, já identificando a sua personalidade, essa personalidade do outro, né? Na nossa concepção. O menor deslize, nós já adjetivamos, e isso fica para o resto, né? Para o resto do tempo ali. Já taxamos a pessoa de, ele age assim porque ele é preguiçoso. Nós não vamos procurar entender os motivos, né? Já taxamos, é preguiçoso. Aí ele tem esse comportamento porque essa pessoa é muito personalista. É vaidoso, é invigilante, ele é cruel. E vamos adjetivando. Por quê? Falha nossa, não paramos para pensar. Ele é preguiçoso ou ele está preguiçoso naquele momento? Porque tem algum motivo, tem alguma razão de ser, né? Um homem não pode ser julgado apenas por uma atitude. Irmã Sidufo falando, né? Um homem não pode ser julgado por uma única faceta do seu temperamento. E o resto do dia, e o resto da vida dele? Ele se comportou sempre assim? Vamos parar e analisar. Teríamos que aquilatar melhor as razões. Teríamos que aquilatar melhor aqueles sentimentos pessoais daquela pessoa naquele momento. A sua integralidade espiritual, para então, a partir daí, termos esse embasamento, fazer uma avaliação melhor sobre os porquês daquela ação, sobre os porquês daquele proceder. A precipitação nossa e a nossa parcialidade, né? Nós somos bem parciais. Então, a precipitação e a parcialidade no tocante às relações humanas, ela tem ensejado um imaginário, cada um pensa como quer, né? Tem propiciado fantasias sempre calcadas em expectativas com relação àqueles com os quais nós convivemos. Então, nós depositamos expectativas muito boas
com relação a essa ou aquela pessoa. A partir do momento que ela não corresponde a essa nossa expectativa ou a essa nossa fantasia, não é? Eu classifico como errado, o outro, diferente, imperfeito e adjetivo. É assim porque ele é preguiçoso, é assim porque ele é vaidoso. Então vamos parar e pensar, né? Nós temos imaginado pessoas, queríamos que elas fossem, correspondessem ao que nós imaginamos, e a partir do momento que nós não temos esse retorno, nós classificamos, julgamos como errado, limitado, não é? A influência dos papéis sociais, as tendências do homem integral, a questão da educação, o momento psicológico da criatura, a interferência de desencarnados, interesses pessoais, são apenas alguns dos fatores que devem ser arrolados na arte de julgar. Então, olha, a pessoa cometeu aquele ato ou disse aquelas palavras, vamos ver qual a educação que ele teve, teve interferência de desencarnados, né? Tudo nós temos que analisar para ter um julgamento e não já ir taxando aquela pessoa de A ou B, né? Então nós temos que ter esse embasamento para exercer a arte de julgar. E também as conveniências nas quais nós nos encontramos presos moralmente. Nós somos presos a determinadas conveniências, determinadas diretrizes morais. E se a pessoa não atende aquele nosso capricho, se aquela pessoa não atende aquele conceito que eu tenho, não é? Eu vou achar que ela está errada. Por que não vou parar e falar, será que não sou eu que estou sendo errado? Não é? Será que não sou eu que estou sendo egoísta? Eu que estou sendo personalista, esses adjetivos que eu coloco para outra pessoa, né? Então, uma leve falta de modéstia, a vaidade, e já nos sentimos plenos, né, para exercer o mandato de juiz, julgamos. E se aquela pessoa que nós julgamos, né, é alguém que não atende mesmo às nossas exigências e não temos afinidade nenhuma com aquela pessoa, possivelmente daqui a um século, né, nós estaremos sustentando essas mesmas recriminações que estamos fazendo hoje. Se nós não temos afinidade, julgamos, adjetivamos, rotulamos e provavelmente daqui a um século ainda nós vamos continuar com esse pensamento. Falou em fulano, eu já lembro. Ah, é isso ou é aquilo outro. Eu já adjetivei, eu já julguei, eu já cataloguei, já rotulei aquela pessoa e não mudo. Aonde é que está o erro, não é? Aonde é que está aí o desentendimento? E nesse caso, então, o nosso orgulho também, nós temos que tomar muito cuidado. Nós julgamos porque nós temos também aquele defeito, né? Nesse caso, o nosso orgulho, ele rebaixa o outro ao patamar das nossas próprias lutas pessoais, né? E a inveja provoca uma miopia em nós mesmos, nos impedindo de enxergar as qualidades que esse outro tem. Ele pode ter dado um passo em falso, ele pode ter errado em determinado momento. Todos nós estamos sujeitos a erros, nós somos bem ainda imperfeitos, estamos sujeitos ao erro, sim, né? Mas o nosso orgulho faz com que nós rebaixemos o outro, né, para que nós sejamos elevados. Olha, ele faz isso de errado, será que eu não faço? As pessoas podem não estar vendo naquele momento, mas provavelmente eu já agi daquela maneira ou agirei num futuro, né? Então nós temos que parar e pensar, né? Então é muito difícil esse tema dos relacionamentos, do comportamento nosso em sociedade, né? Porque aqui, além da nós termos que conviver com aquilo que os outros pensam que nós somos, porque nós usamos uma máscara lá fora de casa, né? Lá fora de casa, na sociedade. Então, olha, é muito difícil esse tema de relacionamento humano, relacionamento interpessoal, porque além de nós termos que conviver com aquilo que os outros pensam que somos, ainda temos que separar aquilo que nós pensamos que somos daquilo que realmente somos. Olha como é um campo filosófico aí imenso para a gente pegar
e destrinchar, né? Então nós temos que parar e pensar, eu sou isso mesmo ou eu penso que eu sou assim? Eu próprio me engano, não é? Então tem que deixar claro que nem mesmo nós próprios, em muitas situações, nós não sabemos avaliar com precisão por que nós fizemos determinadas ações, as causas de nossas ações. Então, se nós, em determinados momentos, não conseguimos entender por que agimos daquela maneira, num rompante disso ou daquilo, como que eu vou querer analisar o meu irmão? Como que eu vou querer analisar uma outra pessoa? Eu não consigo entender o meu comportamento. Por que que eu fiz ou por que que eu disse aquilo? Como que eu vou me arvorar e entender e julgar o outro, né? Então, como então apressar em lavrar acusações sobre o próximo se nem nós nos conhecemos com exatidão? E devido então a esse hábito que nós chamamos de enfermiço, de doentio, nós podemos registrar algumas consequências previsíveis nessa vida nossa de relação interpessoal, né? Quais sejam? Então, irmã Sidufo falando que através desse hábito enfermiço, doentio, que nós devemos deixar de lado, esse hábito de julgar, nós registramos essas consequências que na nossa vida do dia a dia, nesse nosso relacionamento cotidiano, né? E uma dessas consequências é a contínua indisposição de conviver com pessoas alvo de nossos vereditos depreciativos. Então, olha, contínua indisposição de conviver com pessoas alvo do nosso veredito depreciativo. Chamei aquela pessoa de preguiçoso, de vaidoso, de cruel, julguei e adjetivei, eu tenho uma dificuldade muito grande de conviver com essa pessoa alvo dessa minha recriminação, desse meu julgamento. Eu estou em algum ambiente, essa pessoa chega, eu procuro evitar, ou eu saio, ou se eu sei que a pessoa está naquele ambiente, eu procuro não ir, não é? Por quê? Eu me sinto mal, eu sinto uma indisposição em conviver com essas pessoas alvo do meu julgamento. Por que será? Porque nós não temos certeza do nosso julgamento. Nos arvoramos em taxar a pessoa como isso ou como aquilo, mas nós não temos nenhuma base. Então, por isso que causa essa indisposição quando a gente encontra, eventualmente, com essa pessoa que foi vítima do nosso julgamento, né? Uma outra consequência são incômodos emocionais dos mais variados tipos, né? Quando na presença daquela criatura julgada por nós, tá? Então, conviver é muito difícil. Agora, a simples presença, um encontro casual, causa um incômodo emocional. Nós sentimos alguma coisa desagradável, alguma coisa ruim. Nós queremos sair daquela situação, né? Para que a gente não se sinta incomodado. Uma outra consequência é a tendência à maledicência na manutenção dos decretos por nós lavrados. Além de nós lavrarmos esse decreto, julgarmos e taxarmos a pessoa, nós não ficamos contentes só com isso. Nós usamos da maledicência, nós vamos espalhar esse nosso veredito para terceiros, para outras pessoas, vamos levar aquele fato adiante, sem ter base naquele julgamento, né? Carecemos muito analisar, então, quais as doses desse automatismo milenar se desejamos superar tudo isso quanto antes. Então, por que que eu faço isso? Por que que eu olho a pessoa, vejo ela fazer isso ou aquilo e já julgo? Nunca tento ver o lado dela. Por que será que ela fez isso? Será que ela está passando por algum problema para ter dito isso ou aquilo, né? Então, olha, vamos analisar esse hábito milenar. Já vem conosco, não é? Uma coisa assim hereditária, para que a gente consiga superar. E a gente não consegue superar dificuldades, superar hábitos negativos, se a gente não procurar conhecer, estudar e ver como que eu posso mudar. Então, nós temos sim que admitir que nós somos bastante ainda imperfeitos, nós temos muitas atitudes negativas, mas nós temos que registrá-las para que elas se tornem conhecidas, ao menos para nós, para que possamos trabalhar com ela. A gente não pode mudar uma coisa que eu nem sei se eu tenho, né? Então vamos fazer essa viagem interna,
descobrir esses nossos defeitos, que são muitos, para poder ir melhorando, educando um por um, né? E em alguns casos também, olha, o complexo de inferioridade se faz presente durante esses julgamentos. Olha, em alguns casos, o complexo de inferioridade se faz presente, levando-nos a reduzir o conceito do valor do outro, porque assim nós temos aquela sensação de que nós somos melhores aquilatados. Então, olha que coisa muito estranha, né? Complexo de inferioridade. Eu me sinto inferior. Ao invés de eu querer, por mim mesmo, através de exemplos positivos, melhorar, crescer, ser superior, não, eu quero inferiorizar o outro, eu quero denegrir, eu quero julgar negativamente, ok. Eu abalando aquela estrutura da pessoa, eu acredito que eu seja valorizada, seja melhor aquinhoada. Não, é? Não, ninguém precisa fazer isso, né? Diminuir o outro para poder sobressair, para poder aparecer no bom sentido. Não, se eu acho que eu posso mais, que eu tenho condição de fazer mais, de ser melhor, vou seguir aquele caminho para o bem, aprendendo, estudando, reformando todas as minhas atitudes. As pessoas vão perceber isso. Eu não preciso humilhar, eu não preciso denegrir, eu não preciso taxar ninguém disso, daquilo ou daquele outro, para que eu seja melhor avaliada, de forma nenhuma, não é? E outras vezes também, nós nos deparamos com uma situação de projeção de autorrepulsão, recriminando no outro o que nós não aceitamos em nós mesmos, não é? Olha que interessante, gente. Então, às vezes, nós julgamos, taxamos a pessoa por esse complexo de inferioridade. E às vezes é a projeção de uma autorrepulsão. Estudo, eu achei esse estudo da irmã Stefan muito, muito bom, né? Nós recriminamos no outro, então colocamos adjetivos negativos, recriminamos no outro aquilo que nós não aceitamos em nós mesmos. Então, se eu sou preguiçosa, para que a minha preguiça não apareça, eu taxo o outro primeiro de preguiçoso. É? Se eu sou vaidosa, para que a minha vaidade não apareça, eu taxo aquele outro. Então é uma autorrepulsão. Eu identifico nele, critico nele, julgo aquilo que eu tenho. E realmente isso é um fato, porque eu não consigo ver o que uma outra criatura apresenta, tanto de virtude quanto de defeito, se eu não tenho também. Nós não conseguimos identificar no outro aquilo que eu não conheço. Então, se eu não tenho uma virtude, eu não vou conseguir ver no outro, porque eu não sei o que é aquilo, não está em mim ainda, eu não desenvolvi. A mesma coisa, o defeito, né? O defeito eu identifico no outro, por quê? Porque eu tenho esse defeito, eu reconheço, eu sou exatamente como ele. Eu falo mal das pessoas, um exemplo. E eu estou ouvindo ele falar mal de pessoas, então eu vou criticar. Por quê? Eu sei que ele está falando, porque eu ajo da mesma maneira, eu faço essa fofoca. Então nós identificamos, por quê? Porque nós temos também esses defeitos, essas coisas negativas, né? Então, sem a reencarnação, e a reencarnação nós sabemos um dos princípios da doutrina espírita, e ela nos esclarece, ela vem explicar uma porção de coisas, né? Depois que nós conhecemos, que nós aprendemos sobre a reencarnação, tudo fica muito mais lógico, tudo fica mais coerente. Então, sem a reencarnação, nós não poderíamos investigar esse tipo de comportamento, esse episódio comportamental, com a merecida sabedoria. Nós estaríamos divagando, mas com a reencarnação, não, nós podemos estudar com sabedoria, com base, né, com estrutura, analisando a influência de imperfeições que determinam fracassos, que determinaram, desculpem, fracassos em vidas anteriores e custaram muita amargura, muita dor lá na erraticidade. Então, às vezes, nós julgamos por quê? Nós fracassamos naquele ponto também, tá? E a reencarnação vem explicar isso. Nós fracassamos, tivemos uma encarnação e fomos ociosos, fomos preguiçosos, não é? Causou dano? Causou. Fomos lá para o plano espiritual,
fomos alertados quanto a isso, né? Nos comprometemos a ser mais ativos e não fizemos, não cumprimos aquele nosso plano reencarnatório. Então, esses fracassos que nós tivemos, tá? Nós imputamos no outro, porque nós sabemos que nós também erramos nisso. Olha o cuidado que nós temos que ter nos nossos julgamentos, essa flexibilidade, ter essa maleabilidade no julgar, entender primeiro as causas, as possíveis causas, estudar para, se possível, emitir aquele veredito mais correto. Nós não temos essa capacidade de emitir vereditos, né? Nós conhecemos muito pouco, mas pelo menos estudar bastante para errar o menos possível, né? Então, olha, nós tivemos encarnações passadas erros, caímos, né, em diversas situações, e isso nos causou um incômodo, uma amargura naquela encarnação e lá na erraticidade, porque lá nós somos alertados também do que nós nos propusemos e não fizemos, não é? Então, planejando aquele recomeço na carne, a bendita reencarnação, né? Nós priorizamos intensa vigilância sobre aqueles desvarios, aqueles pontos em que nós incorremos, em que nós falhamos, né? Sempre nutrindo propósitos renovadores. Dessa vez vai dar certo, dessa vez eu vou cumprir esse meu plano, não é? Eu vou atingir o meu objetivo, né? Então nós nutrimos sim propósitos renovadores, nós queremos melhorar. Mas retomando a oportunidade na Terra, reencarnando, nós somos embalados por sonhos de libertação, de conscientização. Nós tenderemos, então, a ser severos com tudo o que gira em torno daqueles traços de caráter que nós desejamos vencer. Tudo na nossa vida e de relação chama atenção para aquele ponto, porque é aquele ponto que eu preciso melhorar, aquele ponto que eu tenho que vencer. Então, eu sou colocada frente a frente a essas situações, né? Mas, lamentavelmente, essa severidade, tudo vem aí de confronto comigo, né? Para que eu seja testado. Essa severidade nós transferimos também para o nosso próximo. Então, olha, se eu falei numa encarnação anterior, se eu me propus a recuperar tudo aquilo que eu fiz de errado, a vencer aquele defeito, não é? E eu sou muito ajudada para isso, retornando aqui na Terra, tudo ao meu redor faz com que aquele fato ou aquela situação seja repetida para eu ser testada, para ver se eu melhorei mesmo em tal situação, eu não vou agir daquela mesma maneira, tá? Mas, lamentavelmente, ao invés de nós olharmos para nós mesmos e entendermos que nós que temos que melhorar, que nós que temos aquele defeito, nós imputamos o defeito para o outro, tá? Nós achamos que é só dele. Aquilo está tão arraigado conosco, que nós erramos e aquilo lá causou um incômodo, causou um dano. Então, nós temos, voltamos para dar uma consertada, mas nós vemos no outro também e já julgamos, imputamos no outro. Esquecemos, será que não é comigo primeiro, não é? E nós relegamos mais uma vez a oportunidade de corrigir um defeito em nós mesmos, olhando no outro. Então, a partir de hoje, vamos parar com algum defeito em alguém, sob a nossa ótica, né? Nós podemos estar errado. Vamos parar antes de qualquer atitude. Será que eu não agiria da mesma maneira? Será que eu não faço a mesma coisa, né, que essa pessoa? Então, parar e sempre aquela análise cuidadosa. Primeiro eu que tenho que melhorar. O outro, acho que é o que eu quero. E é o que Deus quer, mas ele vai ter o momento dele. Se eu já estou parando para pensar, é porque eu já dei um passo, eu já estou mais preocupada. Então, vamos partir para esse caminho, né? Então, em verdade, são muito variadas as causas da rigidez dos nossos juízos implacáveis. Olha, a causa pode estar até lá na encarnação passada, com aquilo que eu fiz, eu relaciono, vendo essa pessoa fazer e já julgo, não é? Eu fiz da mesma maneira, né? Como será que eu fui julgada? Como será que eu seria julgada se eu fizesse isso novamente, né? O importante, então, é que a gente tenha maleabilidade, flexibilidade sempre nessa nossa vida de relação. Não taxarmos de imediato, essa pessoa é assim
ou é daquela outra maneira. Termos é sermos flexíveis, sermos maleáveis, né? Porque cada homem tem os seus motivos para ser como é ou para fazer aquilo que faz. Nós podemos não concordar em absoluto, mas ele tem sim os seus motivos, tá? Ou ele não conhece a realidade, ou ele faz por maldade mesmo, mas tem a lei da ação e reação. Ele vai aprender lá no futuro que daquele jeito não é o correto, não é? Então cada um tem os seus motivos. Então busquemos assim a conquista sempre da compreensão em favor da alteridade. Alteridade essa que não vai nos eximir de ajuizar ou de pensar. Nós temos essa capacidade, né? Nós fazemos isso quase que automaticamente. Mas através dessa alteridade, tá? Ela vai nos conduzir a uma postura de maior predisposição para aquele convívio fraternal, para, entre aspas, aturar aquela pessoa que nós achamos imperfeita, que nós achamos que tem as limitações, que nós achamos errada, tá? Então essa alteridade, olha, vai nos dar essa predisposição para ter esse convívio mais fraternal, conviver mais irmanamente, né? Exercendo a tolerância, que é uma grande virtude, exercendo o perdão, outra grande virtude, né? Exercendo o entendimento, tanto quanto possível. Nós temos que fazer a nossa parte, não é? Tudo começa por nós. Nós queremos esse mundo melhor, queremos, mas se nós ficarmos esperando que o outro dê o primeiro passo, vai ser difícil. Nós temos que começar aquilo que nós achamos que é o correto, aquilo que é o melhor, né? Mas evidentemente também, olha, nós não somos obrigados a ser coniventes com as atitudes do próximo, de forma nenhuma. Não somos obrigados a ser coniventes com as atitudes do próximo. No entanto, aqueles desafios da nossa convivência apelam sempre para aquela utilização da uniformidade dos pensamentos nas análises que fazemos diariamente. Não somos obrigados a ser coniventes, vou passar a mão na cabeça. Não, ele é assim, sempre fez assim, vai continuar fazendo assim. Não, vamos partir para a análise. Como eu posso melhorar? Por que que eu estou sendo colocada ao lado dessa pessoa? Ou na minha família, ou no meu ambiente social, no meu ambiente de trabalho? Tudo tem uma razão de ser, né? O acaso não existe. Então nós temos que parar e fazer essa análise diariamente. Então vamos aprofundar constantemente o nosso entendimento sobre aqueles motivos que nos levam a fazer escolhas e a tomar decisões. Eu escolhi taxar aquela pessoa assim, né? Eu tomei essa decisão de me comportar assim diante daquela pessoa, porque eu julgo aquela pessoa, não é? Então nós temos que elastecer, irmã Stufo usa uma palavra que não é tão usual, né? Elastecer a nossa sensibilidade, ou seja, estender essa nossa sensibilidade, como se fosse um elástico mesmo, vamos esticar ao máximo, tá? Para que ela abranja a maior parte das pessoas, elastecer a sensibilidade afetiva para galgar essa compreensão, né, da realidade subliminar de cada criatura. A realidade de cada criatura tem fatos que eu não conheço, como várias criaturas não conhecem a minha intimidade, né? Tem coisas pelas quais só aquela pessoa passou. Eu não consigo entender aquele comportamento, porque eu não vivi aquela situação que ela viveu ou que ela está vivendo, né? Então nós precisamos sim ter essa sensibilidade afetiva bem estendida, tá? Para que eu consiga entender a realidade íntima de cada criatura, tentar penetrar na alma de cada ser, né? Extrair a essência da criatura e não só aquela casca, não é? Pois sem esse exercício dessa elastecer, de aumentar essa sensibilidade, né? Nós ficaremos sempre na superficialidade. Ouvimos isso e já taxamos daquilo, ouvimos aquilo outro e já julgamos assim, né? Nós vamos sempre estabelecer juízos parciais sem conhecer as verdadeiras razões das ações humanas. E tudo, tudo tem um motivo. A pessoa age
sempre movida por alguma coisa, algum fator, não é? E uma atitude prudente, então, será que apliquemos sempre a severidade conosco próprios. E nós não fazemos isso. Nós desculpamos os nossos erros, os nossos atos falhos, não é? Então, olha, uma atitude prudente será que apliquemos sempre a severidade conosco próprios. Procurando primeiro, olha, tirar esse véu do personalismo. Não, eu sei, eu faço, eu julgo, eu posso. Não, tirando esse véu do personalismo e realizando ou procurando realizar sempre esse autoencontro com a verdade sobre nós próprios. Nos conhecermos. Tá? Pararmos lá um tempinho lá do dia que seja para analisar o que eu fiz hoje. Né? Foram mais coisas boas, mais coisas negativas, começar a nos analisar, tá? Para que a gente possa melhorar. Nós temos que conhecer o que nós queremos mudar, nós não podemos fazer uma mudança às cegas, não é? Então, assim, olha, será imprescindível a flexibilidade, esse jogo de cintura, né? Será imprescindível o auto-perdão, a complacência para com as nossas deficiências, porque se o outro tem, nós também temos, tá? Porque quando nós tomamos também para conosco próprios a decisão daqueles juízos imperdoáveis, nós nos julgamos às vezes, tá? E para nós, o que nós fizemos não tem perdão, né? Nós caminhamos para um extremo da questão. Nós começamos a alimentar o desamor a nós próprios, nós começamos a alimentar aquele sentimento de culpa, tá? E isso vai fazendo com que a conquista da felicidade ela vá sendo adiada. Então, às vezes, nós nos julgamos tão, de uma maneira assim tão drástica também, tão cruel, que nós começamos a ter desamor por nós mesmos. É aquela história da baixa autoestima, né? Da baixa estima. Nós começamos a ter o sentimento de culpa, né? E vamos ficando deprimidos, parados no tempo, e a felicidade vai sendo mais difícil de ser conquistada. Então, nós temos que parar também com esses juízos implacáveis que nós fazemos conosco mesmo. É bom que nós nos avaliemos, é ótimo, mas chegamos à conclusão que erramos, né? Fizemos aquela coisa errada ou dissemos uma palavra que não foi tão errada, tão correta. Vamos partir para a ação, para correção. Vamos procurar aquela pessoa, vamos tentar consertar aquela situação, né, para não ficarmos com esse sentimento de culpa. A culpa é o primeiro passo para a gente ter uma retomada de rota, corrigir aquilo que nós fizemos equivocadamente, né? Percebemos em cada ser, porque as pessoas são diferentes, em momentos diferentes também. Nós percebemos em cada ser aquilo que constitui em verdade o material da vida que edificamos em favor do nosso progresso. Esse material da vida, cada um tem o seu, não é? É diferente. Cada um vai edificar no seu tempo, à sua maneira. Então, esse material, esse embasamento, é diferente para cada um. E nós temos que entender isso. Não é errado o que ele fez, né? Não é equivocado o que ele fez. O que ele tinha naquele momento levou a isso, né? Só ofereceu essa solução, né? A minha situação era diferente, eu agiria diferente. Então, as relações, nós temos que entender que elas mudam quando nós mudamos o foco que temos sobre aquela pessoa da nossa convivência. Então, nós julgamos. Se eu mudar o foco, nossa, eu sempre acho que essa pessoa, o exemplo lá do começo, é preguiçosa. Mas e se eu olhar com outro olhar? Mas o que ele faz para o bem disso ou daquilo outro? Eu vou sempre achar um ponto positivo. Ela pode ter preguiça em determinada coisa, mas em outra não, né? Então, nós temos que mudar o foco de olhar para aquela pessoa. A partir do momento que eu julgo, que eu já coloco um rótulo, aquela pessoa sempre vai ser assim para mim. Não, vamos mudar o foco, né? E quando nós mantemos um foco, aquele foco único sobre alguém, devemos parar e perguntar, né? Por que estamos deliberando fixar a nossa mente só nesse padrão? Por que que eu não posso mudar o meu padrão de pensamento com relação àquela pessoa? Olha quanta oportunidade nós temos
de melhorar, né? De mudar para que a coisa cresça, para que a gente evolua, não é? Certamente, quando nós mudamos esse foco, né, nós perceberemos daí, olha, com o tempo, com serenidade, que motivos que nós estamos atendendo, fixando naquela pessoa ou naquele comportamento, né? E daí os nossos julgamentos, eles passam a diminuir. Eu estou entendendo, mas eu estou projetando aquilo que eu queria para mim ou que eu tenho em mim e não queria ter, né? Então nós vamos, através desse foco, entendendo melhor o nosso comportamento e nós vamos mudando, né? Então essa descoberta será de grande valor para nós, por se tratar então, olha, daquele divino movimento interior do autoconhecimento, quando eu paro e começo a pensar em mim, né? Por que que eu sou assim? Sondando aquelas regiões do meu mundo íntimo, por que que eu faço esses julgamentos, né? E buscando o aperfeiçoamento meu. Deixa aquela pessoa que eu julgo como errada, né? Deixo, esqueço, ela vai ter o dia dela de ter essa percepção de que aquilo não é correto, né? E procuro mais o meu mundo íntimo, né? Busco o meu aperfeiçoamento, me torno uma pessoa mais maleável e uso essa alteridade para aquele outro diferente, me coloco no lugar dele. Olha, ele fez ou disse isso, mas ele não teve aquela oportunidade de educação que eu tive, por exemplo, né? Então nós estamos sempre acrescentando conhecimentos para nós e mudando o nosso comportamento, nós vamos dando exemplo para o outro. É? E essa relação só vai crescendo, de melhorar uma pessoa, ela contamina uma outra, uma terceira, aquela terceira vai contaminar uma quarta, e assim nós vamos aprendendo, nós vamos crescendo, e a nossa Terra, o nosso planeta vai melhorando, né? Então, julgamentos definitivos, nós temos que entender que eles excluem a possibilidade de fraternidade, e nós temos que ser fraternos, nós temos que conviver como irmãos que nós somos, filhos do mesmo pai. Então não vamos julgar, tá? Julgamentos definitivos excluem essas possibilidades de fraternidade, porque as pessoas mudam a cada dia. Nós temos essa possibilidade. Se nós pararmos, hoje nós pensamos de uma maneira que não pensávamos há 5 anos atrás, há 10 anos atrás. Então as pessoas mudam a cada dia e nem sempre se conservam as mesmas. Embora seria um direito se cada um quisesse permanecer daquela forma que está ou que esteve, né? É um direito. Mas as pessoas mudam e às vezes não são as mesmas, né? E nos ambientes espiritistas, irmã Sidofô falando, né, os julgamentos morais, eles tornam-se triviais, uma coisa corriqueira. Olha que perigo, o julgamento uma coisa trivial, né? Então, ela diz que a elevadíssima expectativa que nós nutrimos uns para com os outros, entre os espíritas, nós achamos que espírita tem que ser perfeito, não é? Chega às raias da insensatez. Nós devemos sempre esperar muito de nós mesmos, primeiro eu, né? E ter sempre misericórdia para com o outro, qualquer que seja a atitude dele, tá? Então, essa expectativa, né, irmã Sidofô nos diz, chega ao ponto de presenciarmos, inclusive, julgamentos sobre o estado pós-morte daqueles com os quais nós convivemos ou que foram expoentes de nossas lides espíritas. Olha que absurdo, né? Sejam graves ou não, qualquer desatino do comportamento alheio, todos nós erramos, porque nós estamos num planeta de provas e expiações. Nós somos muito imperfeitos ainda, né? Então, sejam graves ou não, qualquer desatino no comportamento alheio, é preciso sempre destacar que o critério de maior influência na erraticidade, lá no plano espiritual, ainda será, ainda é e sempre será a consciência, sempre acrescida daquela interferência protetora, daquela interferência educativa dos avalistas das reencarnações. Nós temos esses avalistas das nossas reencarnações, nos ajudam a programar, nos tutelam quando nós estamos aqui nesse processo reencarnatório, tá? Então eles sempre estão interferindo, né, de uma maneira educativa, avaliando a nossa encarnação,
a última, não é? É a mais recente. E conhecendo a ficha espiritual dos milênios, os nossos avalistas ajudaram a promover, a programar essa encarnação, mas eles conhecem já, nós esquecemos, mas eles conhecem as outras, né? Então, eles conhecendo a nossa ficha espiritual dos milênios, né? Esses pensamentos, esses avalistas, eles têm capacidade de ajuizar sobre os destinos futuros. Esses avalistas, esses nossos avalistas, eles têm capacidade, porque eles não analisam aquele ponto e nós só focamos num ponto, eles analisam o conjunto, né? E não vamos esquecer também que, como instrumentos de misericórdia, esses tutores, esses nossos avalistas do bem, eles só ajuizam sobre a recém-finalizada vivência, considerando o somatório das existências. Eles não pegam só aquele ponto negativo, eles analisam pelo somatório de todas as nossas vivências, de todas as nossas existências, e não se fixam naquelas decisões mais infelizes que nós, porventura, tenhamos tomado em uma etapa. Não é? Então é mais lógico o julgamento desses nossos tutores, desses nossos avalistas que estão conosco ali para nos otimizar, para nos estimular a ter um sucesso nas nossas empreitadas, nas nossas encarnações, não é? E para nós, irmã Sidufo falando, né, lá do plano espiritual, para nós que temos acompanhado inúmeros processos de avaliação aqui na vida espiritual, nós podemos afiançar que a carga de expectativa que os irmãos de ideal no plano físico colocam nos julgamentos uns sobre os outros, via de regra, não corresponde ao beneplácito com o qual é tratado cada desencarne de espíritas. Então, tomemos cuidado com isso. A elevada carga de expectativas que têm os companheiros destitui o sábio recurso da sensatez e da indulgência. Nós colocamos tanta expectativa sobre aquela pessoa, não é? Que nós perdemos a capacidade de sermos sensatos e de sermos indulgentes, que é uma obrigação que nós temos. Enquanto na vida espiritual, aqueles que para os homens deveriam ser recebidos com honras, nós achamos que a pessoa foi maravilhosamente bem aqui, não é? Deveria ser recebida com honras lá no plano espiritual. Geralmente essas pessoas encontram-se na perturbação. E outros que nós aqui encarnados supomos na infelicidade, em razão da pessoa ser muito invigilante, comumente eles contam com crédito no serviço do bem que realizaram, amenizando suas faltas e garantindo um amparo. Então, o conceito que nós temos aqui é diferente do conceito de lá, né? Então, essa é uma empreitada decisiva de orgulho que ainda nos mantém reféns sobre esses novos ideais que nós esposamos. Acreditamos em alguma coisa, acreditamos na doutrina espírita, esposamos esse ideal, mas a gente não se comporta de acordo com o que nos é recomendado. Então, não conseguindo os voos do amor no campo do afeto, que nos possibilitaria mais tolerância, afeição incondicionais, nós vivemos presos, nós vivemos atrelados a pesados fardos impostos por relações fatigantes uns com os outros, porque eu estou querendo que aquela pessoa seja igual a mim, eu estou preocupada, estou julgando, né? Nós ficamos incomodados com a ação alheia, nós estabelecemos cobranças que nós supomos ser justas, mas é o meu ponto de vista, né? E nós ficamos sobrecarregando o nosso psiquismo, nos desgastamos por coisas bobas, porque a nossa ótica está errada. Nós estamos mirando em coisas desnecessárias, tá? Quem cultiva, então, a autenticidade, aquele que guarda a consciência tranquila na vivência dos ideais espíritas, tá? Deve sempre recorrer ao diálogo, ao perdão, ao estudo, tá? Objetivando fazer um melhor juízo de tudo e de todos, buscando sempre a essência de tudo, daquela convivência, sempre advogando no bem, concordando que o trabalho digno
É o objetivo de todos nós, que todos devemos ter esse trabalho digno, renovador, tá? E não nos preocuparmos com coisas menores, evitarmos sempre aquelas ciladas do orgulho, nos conduzindo para o autoritarismo, para a tirania. É isso que nós devemos focar, e não em fazermos julgamentos aleatórios, não é? Jesus, ela nos dá um exemplo, né? Jesus poderia ter estabelecido a verdade para Pilatos. A hora que ele foi apresentado a Pilatos, antes da crucificação, Jesus poderia ter estabelecido a verdade para Pilatos, mas ele não fez, ele ficou quieto. Ele decretaria, então, naquela ocasião, algo que competia ao governador descobrir por si mesmo. Jesus, com toda a sua sabedoria, ele podia ter dito toda a verdade para Pilatos, fazer com que ele entendesse aquela situação. Mas não, ele preferiu calar. Olha, ele não decretou naquela ocasião algo que competia ao governador, ao Pilatos, descobrir por si mesmo. Então, as criaturas também, nós não devemos querer à força impor o nosso ponto de vista, a nossa verdade. Ela vai ter o tempo dela de descobrir, tá? Certamente, Jesus sabia que pouco adiantaria julgar Pilatos, né? Em sentença recriminatória, de qualquer natureza moral. Embora ele soubesse que ele podia fazer isso, né? Por quê? Porque ele não aceitaria e tudo permaneceria do mesmo modo. Então, vamos dar tempo ao tempo, tá? E para nós finalizarmos, então, essa é a razão pela qual, com o brilhantismo de sempre, né, Allan Kardec destacou, conforme nossa referência no estudo de hoje. Já vimos de quanta importância é a uniformidade de sentimentos para a obtenção de bons resultados. Então, vamos procurar ter essa uniformidade de sentimentos, sentirmos, pensarmos sempre no bem, naquele ideal maior, aquele ideal de ajudar as pessoas, de fazer o meu melhor. Se eu não puder ajudar, eu não vou criticar. Então, olha, parafraseando Allan Kardec, né, destacando no estudo que nós fizemos a referência. Já vimos de quanta importância é a uniformidade de sentimentos para a obtenção de bons resultados. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus. We'll be right back.